Okay. Não caiu, tá jogando. Eu quero esse. E já aproveita, se inscreve no canal e deixa o like para você receber todos os vídeos novos. Então, quem me conhece?
Ué, o que que aconteceu aqui? Não, nem vou falar nada. Você é o último. Eu nem tô com vontade de jogar, velho. Por isso que eu vou ser o último. Agora, e ó, tanto. Eita. Já tô matando. O outro tá aqui na frente. É, aqui. E matei que me tava prestando atenção. E se é tanto. Nossa, e vamos morrer, voz, uia. Nossa, já vou morrer. Ai! Onde eu vou estar? Eita! Sem munição, mas sem vida. Vai. Só falta mais isso. Aí. O chefão vai dar um bug de novo e daí eu vou morrer. Atira na cabeça, atira na cabeça, atira na cabeça, atira na cabeça, atira na cabeça. Se você assistiu o vídeo do meu amigo Yuri, ele viu a gente. Você vai ver o bug que deu. Vai morrer.
Nossa, tá muito calmo. Não se foi. Morreu. Onde foi? Porto, nossa.